Olá pessoal e bem-vindo novamente às nossas perguntas e respostas. Hoje vou responder a Luciani, nossa amiga Luciani, que nos pergunta se a receita que a gente postou de pistache, aquela receita de balanceamento de pistache, pode ser usada também para fazer geladinho. Agora, Luciani, usada pode ser usada, claro, sem problemas, mas primeiro, não sei quanto você vende seu geladinho, mas eu sei que geladinho é um produto não muito caro. E aquela é uma receita bastante cara, no sentido que depois seu lucro vai diminuindo. Por quê? Porque o problema lá é a pasta de pistache. Agora, se você quer colocar uma pasta di pistache pura, infelizmente dispara o seu preço di materias primas. Depois, se mesmo assim quer fazer, te aconselho di aumentar um pouco mais a saccarose, ok? Para deixar o sorvete um pouco mais doce, porque digamos que o geladinho ou picolé, essas coisas, o doce tem que ser um pouco mais alto respeito ao sorvete, porque digamos que naqueles casos a gente tem mais água congelada. O que quer dizer isso? Que a sensação de frio baixa um pouco a sensação de doce, então por isso tem que aumentar o doce, senão depois parece, como dizer, soso, ou seja, sem sabor. Então esse é o primeiro conselho. Ao melhor pode diminuir um pouco a dextrose. Agora eu não me lembro a receita de cabeça, mas por exemplo, aumenta unas 30 grammi di saccarosi e diminuisce unas 15 grammi, 20 grammi di dextrosi, così che te raddosi. Altro consiglio, puoi tirare gemma di ovo da receita. Sappiamo che in Brasil io coloquei a gemma di ovo in quel caso perché io queria una struttura particolare para um pozzetto, ou seja, para um congelador, e estamos falando de um sorvete. Então, pode tirar a gema de ovo e substituir a metade da gema de ovo também por glucose ou por maltodestrini, ou metade glucose e metade saccarose para aumentar ainda um pouco mais o doce. Então, depois, respeito à maturação, sim. Digamos que maturação sabemos que ajuda, ajuda mais que nada, dependendo da liga neutra que a gente usa, ajuda para as proteínas desenvolver o trabalho delas, no? Que maturação são 4 ou 8 horas máximo, que depois de 8 horas, digamos, não tem mais sentido seguir maturando. Agora, se quer fazer, sim, digamos que... Para mim não vai mudar muito, pode fazer uma prova, uma parte maturada, uma parte não maturada, experimenta e vê se muda algo. Ok? Bom, essa era a minha resposta para a nossa amiga Luciani, um beijo a todo mundo, até a próxima, tchau!